Olá! Continue se cuidando. Se sair de casa, use a máscara. Eu me importo com você. O momento é de empatia e solidariedade. Ser sustentável. Cuidar de si, do outro e do planeta. A sociedade está mais conectada. Vamos pensar computacionalmente? Vamos ao Scratch? Vamos utilizar o Scratch para mostrar a importância das árvores. Vou mostrar um trabalho feito em 2019. Foi um trabalho colaborativo. Teve a participação de várias crianças das turmas Crer, Olhar e Criar. No vídeo 62, escolhemos os comandos para os cenários. Hoje, vamos movimentar os personagens. Vamos à criação dos personagens? Primeiro, eles precisam ser desenhados. Posicione o mouse e selecione um ator. Escolha pintar. Clique em Fantasias. Escolha o pincel, escolha o tamanho e a cor. Desenhe. Para desenhar, é preciso se acalmar, se concentrar. Respire. As crianças fizeram vários personagens. Vamos ver? Observe. O rosto, o cabelo, a roupa, o sapato. Ela desenhou vários detalhes. Esta é a personagem da Rebeca. Temos outros personagens. Veja. Observe. Eles ainda estão sem os comandos. Estão ficando todos juntos na tela. Também podemos desenhar os objetos. Veja o automóvel. Aqui estão todos os personagens que foram desenhados. Estão todos juntos, porque estão sem os comandos. Como vamos organizá-los? Pense. O que você deseja que aconteça com os personagens? Os códigos escolhidos são de acordo com o que imaginamos. O que vamos fazer? Pensamos assim. Quando o cenário inicial aparecer, aparecerá a primeira personagem. Quando trocar o cenário, trocaremos o personagem também. Vamos colocar os códigos dos personagens? Os códigos necessários estão em eventos e aparência. Em eventos, vamos escolher quando tecla pressionada. Em aparência, vamos escolher mostre e esconda. Observe, está uma confusão. Pense. Quero que fique na tela apenas o cenário 1 e ator 1. Os demais precisam sair. Vamos aos comandos? Clique no ator 2. Clique em código. Em eventos. Quando tecla espaço pressionada. Clique em aparência. Esconda. Vamos testar? Pressione a tecla espaço. Muito bem, ele se escondeu. Vamos fazer com todos os personagens. Vamos deixar apenas o ator
1. Clique nos comandos e arraste até o ator 3. Solte. Clique no ator 3. Os comandos estão lá. Vamos fazer com todos os atores. Clique nos comandos e arraste para todos os atores, um de cada vez. Vamos testar? Pressione a tecla espaço. Todos se esconderam. A menina ficou, mas está sem comando. Clique em ator 1. Clique no código. Em eventos, escolha quando tecla espaço pressionada. Clique em aparência. Escolha mostre. E assim vamos fazer com todos os cenários. Vamos escolher os personagens que se mostram e se escondem em cada cenário. Clique no cenário 2. A menina está aparecendo. Mas neste cenário ela irá se esconder e vai aparecer o ator 3. Vamos lá? Está ficando confuso? Observe as telas e o que está acontecendo. É necessário ver os códigos e os comandos. O que deseja fazer? Escolha os códigos e comandos de acordo com o que quer que aconteça. Clique em ator 1. Clique em código. Clique em eventos. Quando a tecla A for pressionada, clique em aparência. Esconda. Vamos testar? Pressione a tecla A. Ela se escondeu. Pressione a tecla espaço. Ela se mostra. Clique no ator 2. Ele está escondido. Clique em código. Clique em eventos. Quando a tecla A for pressionada, clique em aparência. Mostre. Vamos testar? Pressione a tecla A. Ela se mostrou. Pressione a tecla espaço. Ele se esconde. Coloque os comandos para todos os atores. Escolha onde vão se mostrar e onde vão se esconder. Pense, crie. Escolha os códigos e os comandos. Nos acompanhe. Assista às aulas no portal Aba Digital. Cuide de você e de quem está perto de você. Até mais!